Só se nós sendo guardião da nossa terra, aí nós estamos protegendo a vida de muita coisa, a vida dos insetos, a vida das caças, dos pássaros, muita coisa mesmo. Tem uns awá que estão aí dentro também. É, às vezes a gente tem medo também um pouco, mas só que a gente não deixa se dominar pelo medo, não. A gente tem que levantar a cabeça e fazer mesmo acontecer as coisas. É isso que nós estamos acreditando e nós estamos aí na luta. Paulo Guajajara! Presente! Paulo Guajajara! Presente! Nós vivemos um momento que é preciso reconhecer que os incêndios na Amazônia são incêndio criminoso, organizado, principalmente na tentativa da expansão agrícola. Então é importante que a Europa entenda que cada vez que cresce a demanda, cresce também o incentivo de exportação do Brasil. Está no nosso sangue e a natureza também faz parte da nossa vida.